Olha aqui, gente, o serviço que essas mulheres estão fazendo. Olha, pessoal. Olha aí a Dona Maria. Não, oi, mãe, pessoal. Oi, pessoal, tudo bom? Tudo aqui com as nossas castanhinhas. Oi, gente, já estão de castanha no Castanho do Pará. Nataeme, dá um oi. Oi, pessoal. Tudo bem, gente? Mais uma vez, seja bem-vindo para mais um vídeo. A gente cortei aqui uns ouriços de castanha. Pra quem não conhece, gente, esse aqui é a castanha do Pará. Olha, esse aqui não foi cortado ainda, ó, tá inteiro. Aí esses daqui, ó, eu cortei, né, tirei aqui as castanhas. E aí eu vou fazer uma receitinha especial aqui, gente, com a castanha do Pará. Olha, ó, a mãe é profissional aí, né, cortar castanha. Né, mãe? Aqui no Pará, a senhora de casca castanha, no Maranhão, a senhora fazia o quê? Tem que andar coco. Ah! Mas eu cortei castanha do Pará também, com facãozão castanheiro na mata. Era, mãe? Cortei, foi muito. Agora coco era profissional, Agora hein? coco era profissional demais. A senhora quebrava quantos quilos de coco no 15 Maranhão? quilos. 15 quilos de quilo, 15 quilos de coco, mãe? É, 15 quilos No dia. de coco. É, gente, já imaginou? 15 quilos de coco é muito coco, gente, por dia, ó. E aí, agora, gente, ela mudou do coco e agora tá de cascando aqui, ó, as E a castanhas. castanha do Pará, eu cortava 2 paneiros por dia. 2 paneiros dava quantas latas? Dá 10 latas. 5 latas. 5 latas, Cinco né? latas. Aí, ó, já cortou castanha do Pará, gente, já quebrou o coco no Maranhão, põe o arroz, fez carvão. Tudo eu fiz na vida. Mas se Caeira. precisa, eu faço ainda hoje. Ainda dá conta de Mas desfazer, hein? faço. Tá certo, gente. Aí, ó, 70 anos, com toda essa disposição, gente. E aí, nós vamos fazer o quê com essas castanhas do Pará? Mucunzá. Vamos fazer, gente, o mucunzá, ou é mugunzá. Não sei aí como é que vocês chamam aí na região de vocês. Aqui a gente chama mugunzá, canjica, Chá de né, mãe? burro. Chá de burro. Vamos fazer aqui, gente, com o leite da castanha do Pará, para você que não conhece aí, nunca fez. Olha, a gente já descascou já algumas aqui, ó. Vai adiantando. E aí a gente vai fazer aquele mugunzá aí delicioso no leite da castanha. E acompanha o vídeo aí, gente, pra vocês verem como vai ficar uma delícia. Aí aqui a gente vai descascando, ó. E os pintinhos também comem, ó. Eles gostam. Vão beliscando aqui, ó, o que cai no chão. A Taime também tá aqui aprendendo a descascar castanha. Estamos aqui, gente, mais uma vez no sítio. Lugar maravilhoso, abençoado por Deus. É, gente, ó. Tá aqui a minha plantação, gente, de abacaxi. Tão linda, né? Aqui, gente, ó. Tudo verde, com essa chuva, graças a Deus. E aqui, ó, na varanda. Ele tá sentado aqui na rede, descascando as castanhas. Como vocês viram aí, eu mostrei no início do vídeo, a panela já tá ali cozinhando o milho. É, a gente fazer aqui o nosso mungunzá. Acompanha o vídeo, gente, ó, que vai ficar uma delícia. Gente, vou mostrar pra vocês. Esse aqui é o ouriço da castanha. Ele já foi tirado daquela casca, né, que envolve ele, o ouriço. É a casca, essa aqui, gente, ó. Essa aqui é uma casca, né, que fica em cima dele, só que como ele secou, já saiu. Olha, aí como secou, aí saiu a casca. Eu vou mostrar pra vocês, ó. É tipo um coco, mas só que chama de ouriço. Ele é duro, gente. E pra cortar tem que pôr ele no chão. Ó, a gente põe ele no chão. E faz isso, ó. Duro. Viu, gente? Pra vocês verem, ó, como é duro. Olha aí, aqui dentro, ó, tem as castanhas. Olha aí. Então, essa, gente, é a castanha do Pará. Pra quem não conhece. E eu vou mostrar pra vocês como é que descasca. Que é o mesmo processo que a minha mãe tava fazendo aqui, ó, com a Taeme. Olha aí. Aqui, gente, ela vai mostrar de bem de pertinho, ó, como é que é feito, ó, da castanha. Então, a gente faz isso aqui, ó. Uma por uma, ó. Pra quem não sabe, gente, não é fácil. Entendeu? Olha aí, ó. Aí aqui você pega a faca, ó. Tira essa casquinha do lado, ó. Que tá descascada a castanha. Isso é a castanha do Pará, gente. Olha aí. E aí a gente fez o processo nela todinha.
né? Pra a gente poder bater no liquidificador pra tirar o leite. Gente, se vocês soubessem tanto que é uma delícia, é o leite da castanha no cupuaçu, pra gente preparar ele. É assim, em vez de você colocar o leite em pó, o leite de vaca, creme de leite, leite condensado, você coloca o leite da castanha no pará, fica uma delícia. E aí hoje a gente vai fazer o nosso mungunzá com a castanha do pará. Vocês vão ver aí como vai ficar. Delícia, tá bom? A minha mãe tá aqui já esperando. Aqui tá as castanhas, ainda tem mais ali. E aí a gente vai preparar, gente. Ali, o milho já tá quase pronto. Até já. Olha aí, pessoal, tô batendo, tô lavando, quer dizer, aqui a castanha, ó. Aqui, gente, ela não precisa de cascar essa pelezinha, não. A gente bate ela assim mesmo. Pronto, vou bater ela aqui. Ó, gente, eu não vou bater tudo, porque eu vou deixar algumas aqui pra me colocar depois do... os pedacinhos dela dentro do... do mungunzá. Já bati aqui, agora eu vou coar, gente, aqui, ó. Olha aí, pessoal, o leite da castanha. Bom, gente, aqui agora é com a mão mesmo. Olha, gente, o leite tá bem forte. Pra vocês verem, gente, olha o jeito que fica a massa aqui da castanha, bem fininha. Aí eu vou usar essas aqui, gente, como se fosse o coco ralado, né? Vou dar só uma quebrada aqui, eu não vou bater muito. Só pra quebrar ele um pouquinho. Olha aí, gente. Olha, pessoal, aí como é que tá, ó. Bem grosso aí da castanha. Aí tá aqui os bagaços, ó, da castanha, né? Como se fosse o coco ralado. Eu vou colocar aqui agora no nosso milho. Olha aí, gente, o milho já tá aqui cozido. Lembrando, gente, que eu coloquei o milho pra cozinhar, eu já coloco açúcar, né? Para os caroços do milho ficar docinho. Aqui, gente, vou acrescentar o leite. Olha aí. Agora aqui, gente, eu vou deixar ele apurar aqui com fogo bem baixinho, né? Pra ele dar uma cozida bem. Passar aqui dentro para tirar um pouco do que ficou na panela. Agora aqui, gente, a gente deixa cozinhar um pouco no fogo bem baixinho para não derramar. Daqui a pouco, ó, eu mostro para vocês como é que ficou o nosso mucunzá, tá bom? Depois de pronto eu mostro para vocês. Olha aí, gente, já ficou pronto aqui o nosso mucunzá. Olha, gente, que ficou aqui, ó. Bem cremoso, olha só. Ah, eu não sei como é que vocês conhecem na região de vocês, é. Aqui a gente conhece como chá de burro, mucunzá. É, gente, olha só, vou colocar aqui pra vocês verem como é que ficou, olha. Minha mãe já tá ali, tá esperando. Olha aí, pessoal, como é que ficou. Ó. Viu, gente? Aqui é o mucunzá com leite de castanha do Pará. Se você nunca comeu, ó, faça, né? Se você tiver a castanha aí, faça, gente. Fica uma delícia, ó. Fica cremoso, gente. Fica uma delícia. Eu vou levar ali pra minha mãe esse aqui. Minha mãe. Ó, a Taemi tá ali. Quer a Taemi? Quer. Vai comer agora? Aí, mãe. Aí, gente, quem gosta, hein, mãe? Aí, gente. Castanha de parar com usar. Com milho, né, mãe? Gostoso, ó. Pois é. Pois é, aí a Taemi já tá comendo aqui, vamos cozinhar dela. Agora, mãe, vamos mandar um abraço, né, pra dona Sueli Mesquita. Abraço, dona Sueli Mesquita.
É, a dona Miriam. Um abraço pra dona Miriam. Um abraço aí pra dona Valdirene. Um abraço pra dona Valdirene. É, um abraço aí, gente, pra Cícera Leite. Um abraço pra dona Cícera Leite. Um abraço aí pra Simônia. Um abraço pra Simônia. E um abraço aí pra todos, né, mãe, que acompanha um o canal. Um abraço pra todos e abençoe, em nome de Jesus. Pois é, gente, muito obrigado por acompanhar o canal. Obrigada a todos. Deus possa aí nos abençoar, né, cada dia mais. Acho que está pra ficar.